Aí, o Marcão. Aqui agora. Cadê os peixes? Mostra aí, isso aí é só isca por enquanto, mano. Já... Só isca. Esse é o que nós já pegou hoje. O que tá acontecendo aí, Fábio? Só arrumando aqui, né, mano? Só na contenção aqui, pá. E agora o chicote estrala. Sim. Preparado aí, Marco? Vou sempre. Tá todo no esquema. Pega aí, É o bitelo, meu. Não, pega na linha que eu quero. Eu dei na boca dele. Acabei de pegar, velho. Filma aí, é nóis, mano. Não fica crec. É nóis, mano. O peixinho ainda tá vivo ainda. Peixinho não. Pera aí, meu peixe tá aí, mano. Cai na água, ele vai morrer. E aí, Júnior? É, bitelo, hein? Filma aí. Eita. É nóis, mano. Você que pegou? Eu que peguei, acabei de pegar e coloquei a vara na mão do Marco. Cadê o saco?